can land here. Bora, bravo, bora, bora, bora. We can land here. Legião. Agora já vem esquadra com nós, hein? Bravo, você matou a canguru aqui, matou. Aqui um pouco. Oi? Você matou a canguru ou não? Eu acho que foi eu e o Tron que matou. Era aquele matei, né? Só fiz um aqui, ó. Dois squad. Caiu com a gente, hein? Com a gente. Com a gente aqui. Vamos tá agrupar, ó. Faltam... Vamos agrupar. Todo mundo tem... Placa já? Não. Tem cara aqui na frente comigo, ó. Eu tenho, vem. Vem comigo, eu não tenho a placa. Vamos aproveitar e vamos virar pra frente aqui, ó. Cuidado, Eutron. Eu tô aqui no L já, olhando o L. Tem cara na casa L, Tem mesmo. Tomou, tá no fundo da casa L lá, ó. Engaging the enemies. Tomou. Vou dar a volta aqui. Tomou mais. Tem do no muro. No muro tem três, eu acho. Muro aqui. Deu a volta. Ó, usou regresso. Eu caí de cara comigo. Pegar aqui o raio aqui, ó. Pegar o raio aqui, ó. Acordando no L é melhor pra ninguém roubado, hein. Tô aqui no L. Tem a cor, Raul. Ruxa. Cuidado com o costa aí. Boa. Já foi tudo ou não? Não sei. Tem mais um, hein. Bota. O outro fugiu pra cá. Pra onde? Pra esquerda aqui. Nós, só de drone. Bote. Ah, bote. Esse. É. Itron, creo que. Itron, né? Bora ali. Itron tem insônia disso. E eu com o L aqui o tempo todo. Solta o drone. Tô indo aí já. Carregando. Drone. Ah, peguei uma arma aqui, que é isso? Peguei dois.
Dropei um. Peguei o que eu queria, desde meu mod de 12. Longo alcance é melhor que tem, gente. Eu acho que é. Bora. Tem um ron aí na squad. Tem um que tá coçando a garganta aí. Alguém que tá coçando a garganta aí? Eu só falo quando eu abro o mic pra falar e fecho ele. Corta helicóptero. Ó, o helicóptero tá miado. Arrebenta. Vai, rapaziada, mete bala. Eu tenho visualização. E pega na gente esse L. Aí em cima. Dois em cima da montanha, dois. Regressa em cima. Oh, não, é Hager. É Hager, né? Mas que é uma mentira. Oh, canguru! Caraca, e aí, canguru? Mochilinha foi. Tá de modo streamer, mas eu sei que é você, irmão. Para de mamar, velho. Ele mesmo. Coisa feia. Matei ele duas vezes, velho. Vem de modo streamer e mama, aí, rapaziada. Esse que morreu agora, que é modo streamer, é o canguru. Aqui comigo, aqui comigo. Mamador. Deu morrer. Era meu bobo. Muita bala aí, Júlio. Bravo, muita bala. Subiu aí. Comigo, subiu aí, bro. Subiu aí, eu tô aqui embaixo na tag. Boa, Ramon. Vem de segundo, pra coisa. Chamei já uma aqui. O canguru foi, hein? E aí, Musta? Corta, sniper. Corta, bravo. Canguru tá fraco, hein? Fale pro canguru, canguruzinho aí tá fraco, só mama pro brabo. Vem do modo streamer e mama do mesmo jeito, mano. Pode falar pra telar. Matei duas vezes. Telar já, quantas vezes quiser. Vai ficar só vai mamar direto. Tô de olho na hashtag aqui, ó. Caiu, andou. 2 segundos. Cadê? Costa. E aí, canguru? Não adianta vir de modo streamer, velho. Eu já sei como que é o seu nome modo streamer já. Esse 3W2 aí. Caindo gente aqui, mano. Porra, tá com vergonha de queijo. Bota o nome aí, a gente sabe que é tu mesmo, velho. Ó, não deixa pegar tag, ó. Vem pegar tag esse cara aí, ó. Vou ficar aqui. Vou ficar aqui, hein. Vai lá. Ah, se quiser deixar aí, pode deixar. Ô, brabo só, ó. Ninguém foi não, ó. Eu camperando tag aqui, ó. E aí? Jogando. Tudo bem? Jogando. Tem que achar pra você, Zelão. Tem que achar pra você. Ó, tem uma HS aqui, ó, quem quiser. Eu vou pegar. Carro indo aí, Marca aí, tag, marca tag. Caralho, marca tag lá. Vim ajudar o brabo, ninguém ficou na tag. Marca dele. Tag. Eu fiquei lá pra alguém com um brabo aí. Chave... Quando eu vim, em geral, veio bem. Tem carro vindo aqui. Chave tá comigo. Aqui, vindo. Eu tava sem bala. Parou aqui na montanha, no pé da montanha. Ei, brabo, vou dar uma volta aqui. Parou aqui no pé da montanha. Pra onde? Bora, vamos pegar a drone de arma. Lado aqui, ó. Desse lado pra cá. Vou por aqui, um carro. Ah, tá comigo aqui, Zalão. Você vai fazer o pix depois também, não tem problema. Wash Park. Peguei um. Eu acho que os caras já pegou as tags, hein. Play aqui, hein? Boa. Play agora, boys, ó. Queria jogar com a gente agora, hein, bravo. É. E aí, senhorita boss? Ela morre do pra gente. O helicóptero. Olha o L. L vindo pra cá, L vindo. Quero. Não. Tá em cima na tech, tá em cima, no topo. No topo.
Dropou. Direção. Cover me, reloading. Tomou muito. Conseguiu, cadê? Qual a direção, bravo? Lá, ó, lá, ó, lá, as casinhas lá, ó. Beleza. Aqui, ó. Fito aí. Mas tá de ninja. Vamos pegar o carro aqui, vamos tentar ir atrás. E caiu direto lá na. Achou? Não, e caiu direto é, no celular. 97 40 32 222. É só o 9. É, 4-2 no final. É. Vai aparecer Wash Park. Carro vindo. Outro. Certo, hein? É? Fala, mano, fala. Boa, hein? Ah, melhor que tem, não tem que protege mais que ela. Percebi, ela dura mais, diferença que ela dura mais tempo. Então. Ó, a chuvinha. Bora, ah, bora, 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 bora. Até 16 buscar. Ah, entendi. Ah, mas apesar que essa cena não sai com chuva, não. Tá bom. Olha pra cima aqui. Tá pra cima ali de carro. Pra cima onde? Acho que esse carro não consigo marcar não. Vocês conseguem marcar aí? Ah, ele tá por aqui, ó. Acho que é nem todo carro não. Tá pra cima aí nas casas aqui. Ó, tá pirando em mim, ó. Veio muito dano. Quadra, esquadra, esquadra. Eu acho que é bom a gente sair daí. Tá bom, obrigado, Zelão. Deus abençoe. Não vai, não, squad, squad, não squad. Vai, não vai. Tá em cima da casa, em cima do posto. Em cima do posto. Mata, dois. Dois, matei. Em cima do posto, em cima do posto. Sai. Sai geral, aí é melhor. Em cima mesmo, lá em cima. Dropou já. 30 segundos para a tag, só chamar. Fica junto. Falei para não ir, rapaziada. Eu não saí, não. Fiquei no cubo, mas tem um cara em cima e já era. O cara que tava em cima do posto. O meio aqui, Júlio. Boa! Outro modo stream aí, ó. É, os caras do canguru, ó. É, o squad dele. E aí? Squad do canguru, mama pro brabo. Tem cara aqui ainda. Vem. Caralho, mano, que velocidade é essa, velho? Tem um médico, não vou... é problema, é por lá só. Ah, vocês estão de médico? Eu vou voltar a buscar vocês, então. Vem. Vai, bora. Vem, nós vamos morrer. Cadê o Júlio? Corre, tu luto. Vem pra cá, Júlio. Bora. Tô indo, tô. Solta o médico aqui, ó. Médico agora. Solta o médico. Solta o médico, Júlio. Bora do carro, vai. Oi, tá. Need backup. Who done it? Bora. I'm hurt. Bota. Para não. É drone. Para não. Pelo jeito aqui.